Tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora O Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias Até o fim, edição de Segunda-feira, 19 de Outubro de 2020 Dia do Comerciário, vamos às manchetes. Escolas adotam protocolos sanitários De combate à Covid-19 Aniversário do Guanabara É cancelado, para quem não sabe o Guanabara é um supermercado aqui no Rio de Janeiro <coughs> Inofensivo, Vasco, não resiste ao Inter e é derrotado no Beira-Rio. São está na... Na, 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 na Futebol, futebol companhia, tá? é, Após duvidar da doença, a Influência do Fitness, morre de Covid-19. Estado não terá dinheiro para pagar aposentados com nova divisão dos royalties. Todos podem ganhar com os royalties. Goleiro Bruno é internado em estado grave com suspeita de intoxicação alimentar. Esses todos podem ganhar com os É, na coluna, um olhar sobre o rio, tá, gente? Muito bem. Na coluna, FEC, Futebol Esporte Companhia. Lutador brasileiro de wrestling ou luta livre, é morto após briga de trânsito. Em ritmo de treino, o Flamengo goleia Corinthians e pode terminar rodado na liderança. Quer dizer, não terminou, né? é porque o Vasco perdeu para o Inter de Porto Alegre? E no ofensivo, Vasco não resiste ao Inter e é derrotado no Brasil. Marcos Braz diz que já trabalha pela compra de Pedro, Thiago Maia e Pedro Rocha. Botafogo fogo som da ex-atacante do Atlético Mineiro, mas o japonês não deram. Neymar, vaza telefone de Charles em live. Vai ter que colocar o número. Casa Grande e Caio Ribeiro se manifestam sobre Caso Robinho e assinam discussão na luta. <laughs> Evolução. Ex-Flamengo, Marx Lane, é anunciado por clube russo. Em busca de reforços, Vasco avalia jovem atacante angolano. Na Coluna Gaza, Livy Andrade revela que levava choque de verdade no jogo dos pontinhos. É, o Cibulet tinha um controle remoto, né? no jogo dos pontinhos, aí ele é, dava choque em. em, em em qualquer pessoa que estava participando do jogo dos jogos seja Mama Mosqueta, Ellen Ganzaro, Patrícia Bravanel, é... Carlinhos Aguiar, Liga Andrade, é... Flor hum? Gustavo Lima Fa... <laughs> ou então participantes que substituíram se os seis né? Gustavo Lima e você... Ah, não, não isso. Gustavo Lima faz live e fãs pedem para cantor voltar com a Andressa Suíta. Tá abatido. Lisboa. Ha! <coughs> Lidia Lisboa é acusada de assédio após apertar o órgão um genital de Lucas. Você se lembra dela? Rosiano Pinheiro bomba nas redes sociais com foto de bumbum gigante. Aí vendo, olha isso. Jorge Aragão é internado com Covid-19 em um hospital no Rio. Bruna Marquezine revela que já teve Covid-19. Anitta faz ensaio sensual. Ah, outra notícia de A Fazenda. vida acaba e leva junto o humor de peões em festa. Danielle Vince sofre lesão do tornozelo e é afastada da dança dos famosos. Travis Hilton publica Um Coração na foto de Caliban e internautas ficam em polvorosa. Na coluna no WhatsApp: será é verdade que Maguila está há dois anos em um asilo sem receber visitas? Outra notícia no WhatsApp. Será verdade que mensagem, toque para ler o novo aviso de privacidade, do Brasil é um golpe que é criado por hackers no WhatsApp? E ainda, será que Nocturia quer fazer xixi à noite é causado só por problema de coração? No saque bizarro, menino de 5 anos tenta desarmar bandido durante invasão em casa. Vai, vendo? que coisa, hein? Que coragem. E a última do JA não uma piadinha para levantar o seu astral, para alegrar o seu dia. E o Jornal André Mourinho começa agora. Sua missão é votar com segurança. A nossa é garantir um processo eleitoral tranquilo e sem riscos. Os mesários são treinados para cumprir os protocolos de segurança. Teremos horário diferenciado, distanciamento social, uso de máscaras e protetor facial, álcool gel e todo o ambiente higienizado. Maiores de 60 anos terão horário preferencial. Vamos cuidar da nossa saúde e da nossa democracia. Eleições 2020. Sua missão é votar com segurança. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Reduzimos juros de financiamento e a taxa de parcelamento pela metade. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos pro que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata, desonesta e que pode atrapalhar uma eleição. Mas você sabia que, além de tudo isso, divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime. Desde o ano passado, quem der causa à instauração de investigação policial, de processo judicial, de investigação administrativa, de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa, atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que a acusou é inocente. Pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se, na dúvida, não compartilhe. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo já deu seu like bem gostoso? Não, cara! de, dê, dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah. Já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí, ó. Canal André Morim. O canal cheio de vídeos até a... Certo? Canal mãe simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal mãe Tá bom? E agora as notícias por favor. Escolas adotam protocolos sanitários de combate à Covid-19. Máscara, álcool em gel, distanciamento são alguns dos cuidados que devem ser seguidos na rede estadual de ensino. Segundo a Secretaria de Estado de Educação do Rio de Janeiro, as 416 escolas da rede estadual que retomam as aulas nesta segunda-feira em 16 municípios estão preparadas para receber os alunos. Na entrada de cada unidade, haverá um totem de álcool em gel, tapete sanitizante e instruções para o uso obrigatório de máscara e para manter o distanciamento. A temperatura dos alunos e funcionários também serão verificadas. Nos corredores foram fixados cartazes e adesivos para organizar a distância nas filas e orientações do uso correto da máscara. Beber água dieta dos bebedouros está proibido. Para isso, as saídas de água foram vedadas e somente as torneiras para encher copos e garrafas estão liberadas. Nas salas de aula, as mesas e cadeias foram higienizadas com álcool e afastadas para manter a distância mínima necessária umas das outras. A Secretaria de Educação Estadual garantiu que, mesmo sem aulas, as aulas presenciais, todas as escolas da rede ficam abertas para que os estudantes retirem material didático, além do kit de alimentação. Vale ressaltar que as aulas presenciais não impossibilitam as aulas remotas, que continuarão acontecendo, como já vinham sendo realizadas ao longo dos meses. É importante que, que, claro, para os alunos que eles não são obrigados a voltar. É direito dele poder escolher assistir a aula presencial ou no sistema remoto. Esclarece Marta Moraes, coordenadora do Sindicato dos Profissionais de Educação do Rio de Janeiro, (CPRJ). A Secretaria de Estado de Educação divulgou um vídeo com instruções e cuidados, para que a, e cuidados que as escolas vão adotar para o retorno das aulas presenciais. Greve aprovada a partir desta segunda-feira. Contraio a falta das aulas presenciais a partir de. De segunda-feira será adotada, ou terça, sei lá, será adotada pelos professores o que eles estão chamando de greve pela vida. De acordo com o CEPRJ, a expectativa é de mais de 50% dos profissionais de educação devem haver à greve por tempo indeterminado. O professor, em greve, não deixará de trabalhar, ele vai continuar o sistema remoto dando aulas. Ele só não irá para a escola dar aula presencial. Mantemos o esquema que está funcionando até agora. Não há motivo para se expor e correr risco, faltando dois meses para encerrar o ano letivo. A cada Assembleia da Negociação, a categoria decide se continua ou não, explica a Marta. Aniversário do Guanabara é cancelado. Tradicional festa do supermercado não vai acontecer para evitar aglomerações. Pela primeira vez, depois de acontecer por 26 anos ininterruptos, o Guanabara não vai realizar as comemorações de aniversário neste ano por conta da Covid-19. A medida foi tomada para evitar as aglomerações características do evento. Para tomar a decisão, a empresa usou como premissa a responsabilidade com a segurança dos funcionários e clientes, pois conter a aglomeração não seria possível em um evento que se tornou uma verdadeira festa. Mas para que os clientes não fiquem órfãos dos preços baixos, o Guanabara durante 30 dias promoverá a campanha Show de Ofertas, os descontos não poderão ser arrasadores, mas ainda assim serão especiais, já que a empresa quer manter a tradição de homenagear seus consumidores, informou o supermercado em nota. Após duvidar da doença, influenciador fitness morre de covid-19. Neste sábado, Sofia Stusuk, ex-mulher de Dmitry, lamentou a morte do pai de seus três filhos. O influenciador digital Dmitri Stusuk fez um post no Instagram na quarta-feira, dia 14, para contar aos seus seguidores que tinha contraído novo coronavírus. O homem que compartilhava conteúdo na rede social sobre o setor fitness também afirmou que não acreditava na Covid-19 até ficar doente. Neste, neste sábado, dia 17, Sofia Stusuk, ex-mulher de Dimitri lamentou a morte do pai de seus três filhos. Dima, apelido de Dmitri, não está mais conosco, seu coração não aguentou. Você me ensinou muito, serei grata a você pelo resto da minha vida, por nossos três lindos filhos, escreveu Sofia, que teve um relacionamento seis anos com o um influenciador digital. Não estávamos mais juntos, mas não me machuca menos. Eu sinto muitíssimo. <laughs> Dmitri contraiu um o novo Coronavirus em uma viagem para a Turquia e fez o teste de Covid-19 quando voltou para sua casa na Ucrânia. Eu me senti. Um... Mal no segundo dia na Turquia. Acordei no meio da noite porque meu pescoço estava inchado e era difícil respirar. Ao mesmo tempo, meu estômago doeu um pouco. No dia seguinte começou a aparecer tosse, mas não havia febre. Não havia sintomas específicos da doença também. Então pensei que essas poderiam ser consequências de praticar esportes, mudança de clima e alimentação e ainda dormir com o ar condicionado ligado. Com resultado positivo, o influenciador também fez um alerta para os seguidores. Quero compartilhar como adoeci si, e alertar fortemente a todos. Também pensei que não houvesse doença, até ele ficar doente. A covid 19 é grave, disse. O influenciador fitness preferiu fazer o tratamento em casa, devido às condições ruins da unidade hospitalar. O hospital está lotado, algumas estão acomodadas no redor, ou melhor, no corredor, desculpa, no corredor. Não tem comida, nem papel, nem talheres. Ninguém me avisou sobre isso, relatou hum será que tem a ver com um certo país que também tem isso ele conclui seu último post publicado na rede social há três dias dizendo minha condição é estável não porque um certo país também tem condições semelhantes viu na coluna do servidor Estado não terá dinheiro para pagar aposentados com nova divisão dos royalties. Se o Supremo mudar, mudar a regra de partilha, a arrecadação do Rio vai despencar, afetando o pagamento da folha previdenciária. previdenciária. Há risco também para os ativos. Na coluna de Paloma Saavedra, uma tragédia anunciada. É isso que representa para o Rio de Janeiro a possibilidade de uma nova regra de divisão dos royalties de petróleo entre os estados produtores e não produtores. O julgamento da ação que discute o tema está marcado para 3 de dezembro no Supremo Tribunal Federal, STF. E há risco de a maioria dos ministros dar aval à lei que muda a distribuição dos recursos. Se isso ocorrer, não haverá dinheiro suficiente para o pagamento de aposentadorias e pensões, admitiu o presidente do Rio Previdência, Sérgio Ailiano, ao ser indagado pela coluna. Os royalties e participações especiais compõem a maior parte da receita do Fundo Previdenciário do Estado. Cálculos realizados pelo órgão apontam que, com uma nova partilha, que prevê a divisão de forma igualitária para todos os ENS, a arrecadação vai despencar, ou seja, cairá pela metade. 9. haverá recurso suficiente? Vai ser muito difícil porque não teremos arrecadação suficiente para bancar a folha, afirmou Aureliano. Ele ainda detalhou os números. Hoje o valor bruto que recebemos de royalties é em torno de 14 bilhões, de reais, mas temos desconto do FECAM, PASEP, custo de operação. Então o valor líquido é de 8 bilhões, de reais, tendo como base a previsão deste ano, explicou o presidente da autarquia que acrescentou. Se a lei passar e o efeito foi imediato, para o próximo ano, vamos perder em torno de 50% do valor líquido, que passaria de 8 bilhões para 4 bilhões de reais. Diante disso, o gestor do Rio Previdência foi categórico. O montante não é capaz de fechar um ano da folha previdenciária. A folha anual de aposentadorias e pensões é de 20 bilhões de reais, contando com os militares. Se a receita de royalties cair para 4 bilhões, temos ainda mais 5 bilhões de reais das contribuições previdenciárias e patronal, aplicação de imóveis e outras fontes, chegando ao total de 9 bilhões de reais, alertou. Tesouro teria de desembolsar 11 bilhões de reais para cobrir, para cobrir buraco. O presidente do Rio Previdência chamou a atenção ainda para o fato de a folha de aposentadorias e pensões não ser bancada integralmente com a receita do fundo. Hoje, já há necessidade de aporte do Tesouro Estadual, que recebe diversas receitas, sendo majoritariamente a proveniente de ICMS. Aurilian ressaltou que, em um eventual cenário de nova partida dos royalties, o Tesouro teria de cobrir um buraco de 11 bilhões de reais no fundo. Para chegar aos 20 bilhões de reais,. Da folha anual de pagamentos de aposentadorias e pensões, o Tesouro Estadual teria de colocar mais 11 bilhões de reais no fundo previdenciário, o que impactaria também o pagamento pessoal da ativa. Pontuou. E não há condição disso acontecer. Hoje o aporte do Tesouro é em torno de 5 bilhões de reais. O valor varia, exclamou o presidente. Fato é que essa situação provocaria um efeito cascata, afetando o pagamento de toda a folha do Estado do Rio, incluindo os servidores ativos. A Lerge mobiliza setores. Como a coluna mostrou em 13 de outubro, a alerta está puxando o movimento com as universidades, a bancada fluminense, a Firjan e o Governo do Estado para que o Supremo adie o julgamento da ação que trata da Lei 2.634 12.734, de 2012. Até o momento, os efeitos da norma não estão valendo, graças à uma liminar concedida em 2013 pela ministra Carmen Lúcia, na ação movida pela Procuradoria Geral do Estado. Agora, o plenário tomará a decisão final. Amanhã, quer dizer, eu não sei se é amanhã, não sei se segunda ou terça, né? a Assembleia fará uma reunião com estes setores para traçar estratégias em defesa dos royalties. Até porque não é só o Estado que ser afetado. Macaé, Maricá, Niterói, Campos dos Oitacás, Rios das Ostras e Duque de Caxias também recebem uma boa fatia desse recursos proveniente da produção de petróleo. E se a divisão mudar, esses municípios terão quedas bruscas de receita. <laughs> Na coluna Um Olhar Sobre o Rio, todos podem ganhar com os lotes. No, critério, no caso dos critérios de ilusão, não basta queixar de que o Rio perde. É preciso mostrar que os outros também ganham se tudo ficar como está. O presidente do STF, ministro Luiz Fux, marcou para o dia 3 de dezembro um julgamento que possa significar a diferença entre a vida e a morte por asfixia financeira para o Estado do Rio de Janeiro. O que está em discussão será é o pedido feito pelo governo do Estado para que o Supremo considere inconstitucionais os critérios de divisão dos lotes do petróleo aprovados pelo Congresso e sancionados pela ex-presidenta Dilma Rousseff em 2012. Se a lei for mantida, o dinheiro destinado aos produtores de óleo e gás será repartido com todos os demais estados e municípios. Neste caso, o Rio e os demais produtores terão de devolver o que ganharam a mais nos últimos oito anos. O Rio já, já teria perdido esses recursos caso o governo do Estado não tivesse obtido tão logo a lei, foi sancionada a eliminar que manteve inalterados os critérios de distribuição de royalties que foram aprovados em 1997 e começaram a valer no ano 2000. No julgamento do dia 3, a decisão caberá ao plenário e a decisão será definitiva. Se o STF entender que a lei de 2012 é constitucional, o Rio, além de passar a dispor de menos recursos, terá de devolver o que vem recebendo a mais desde 2012. Na prática, isso pode significar 56 bilhões de reais a menos nos cofres do Estado nos próximos quatro anos. Por mais grave que seja, o problema é fruto da arrogância e da, e da inabilidade dos políticos, que, ao invés de tentar atrair apoio para a sua causa, agiam como se todos tivessem a obrigação de defender os interesses do Rio. A história é longa. A verdade é que no momento em que a chamada lei do petróleo foi discutida, em 1997, ninguém deu muita importância aos Reuters. Naquele momento, é bom lembrar, o Brasil ainda era um produtor acanhado de óleo e gás e ninguém queria se desgastar entrando numa briga por pouco dinheiro. A descoberta de novos poços e a comprovação da existência de óleo na acabada do pré-sal começou a mudar esse entendimento nos primeiros anos do século XXI. A produção, que era de 1,63 milhão de barris por dia em 2005, alcançou inacreditáveis 2,1 milhões de barris em 2011. E o Bolso órbitos, que antes não fazia diferença, cresceu e se tornou apetitoso para todo mundo. A água no deserto. A questão é séria e seria bom que desta vez os políticos do Rio tivessem a habilidade de tratá-la como um tema de interesse do país inteiro e não apenas do Estado. A mudança dos critérios de distribuição dos recursos aprovada pelo Congresso é, na prática, um Robin Hood trapalhão. Ao invés de tirar recursos dos supostamente ricos e distribuí-los de modo que façam diferença para os que vão receber, eles apenas tornam todos igualmente pobres. Para ser mais claro, eles criam problemas para os produtores e não melhoram a situação dos demais Estados da Federação. A questão pode ser compreendida com uma imagem simples. Imagine um viajante que, de repente, encontra um litro de água fresca no deserto. Com ele poderia matar a sede e ainda guardar um pouco para seguir viagem. Se este viajante, porém, tiver dividido o que achou com outros 26 homens sedentos, a água não fará diferença. Cada um nessa divisão terá direito a uma quantidade de água inferior, a uma xícara de cafezinho, e assim todos morrerão de sede. Mas, se o viajante usar o que tem para chegar ao seu destino, dali a pouco achar a água em abundância e voltar para socorrer os demais. <coughs> Vigor Financeiro. Da primeira vez que o tema foi tratado, então o governador do Estado, Sérgio Gabro Filho, teve a ideia infeliz de reduzir. A questão é uma covardia contra o Rio. Ao invés de tentar atrair aliados, ofendeu e espantou os que poderiam estar a seu lado na batalha. O ponto em questão é justamente esse. Nessa batalha, não basta mostrar que o Rio perde com o um novo sistema, muito menos se quejar os outros. É preciso mostrar o que todos ganharão com a preservação dos direitos dos Estados Produtores. Seria mais interessante se desta vez fosse mostrado que o país tem muito a ganhar caso o rio recupere vigor financeiro. E para que essa recuperação aconteça, o dinheiro do petróleo é essencial. Os recursos royalties não suprem todas as necessidades financeiras do Estado, que permanecerá quebrado. Mas, sem eles, é impossível falar em recuperação. Como no caso da água contada há pouco, se o rio ganhar, todos ganharão juntos. Se ele perder, no entanto, a vida de todos se tornará mais difícil. É preciso, de qualquer forma, aproveitar a oportunidade é aberta pela decisão de Fux de pautar o julgamento para que se propõe uma rediscussão do assunto em novos termos. É preciso entender, em primeiro lugar, que os royalties não podem ser considerados parte da receita corrente, nem serem usados para cobrir despesas com salários e aposentadorias. Nada disso. Como se trata de uma receita incerta, que varia conforme o volume de produção e da cotação internacional do petróleo, seu destino tem que ser decidido depois, e não antes de se saber o valor a que cada um terá direito. Ninguém pode, como já foi feito no passado, contar com os recursos dos writers para assumir compromissos. Melhor, melhor ainda seria transformar os writers num prêmio que, respeitados os critérios originais, fosse distribuído com mais generosidade para as prefeituras que cumprirem todas as metas fiscais e investirem bem os recursos disponíveis. Esse dinheiro seria, assim, um estímulo ao bom gestor de recursos públicos. O ministro Luiz Fux está atento ao problema. Tanto assim que a decisão de pautar o julgamento para o dia 5 de dezembro foi tomada ainda no primeiro dia de seu mandato à frente da STF, Fux por sinal, tem demonstrado um ritmo de trabalho impressionante nesses seus primeiros dias à frente da Suprema Corte. A rapidez com que agiu diante da ordem dada por seu colega Marco Aélio de Mello, que havia determinado a libertação do traficante André Oliveira Macedo, André do Rap, pode não ter mandado o criminoso de volta para a cadeia, mas pelo menos mostrou que o judiciário pode estar atento e decidir com rapidez. Temas do interesse da sociedade. Essa coluna, um olhar sobre o Rio, é do, Nino, é do Nuno Vasconcelos. Seus comentários dele no Twitter e no Instagram, cuja conta é, tanto, no Twitter quanto, tanto no Twitter quanto no Instagram. É Nuno underline Nuno underline, que é o sinal de que é o tracinho de baixo, né? VCCLS, tá? Underline, que, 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 que na verdade o termo em inglês é underscore, tá? Upa. Na coluna de Fábio Oliveira, do jornal Dia, Fábia Oliveira, tá? O goleiro Bruno é internado em estado grave, com suspeita de intoxicação alimentar. Jogadores de toda a ligação do Rio Branco passaram mal após um jantar. O goleiro Bruno foi internado em um hospital, com suspeita de intoxicação alimentar. Os jogadores e a delegação do time Rio Branco do Acre passaram mal após um jantar, onde a equipe está hospedada em um hotel da cidade de Bragança, no interior do Pará. Quatro jogadores precisaram de atendimento hospitalar, entre eles Bruno, por causa da gravidade dos casos. O time do Rio Branco do Acre teria uma partida neste domingo, dia 18, contra o Bragantino do Pará, a partir das três horas da tarde, pelo Aiás Brasília no estágio de jogão pela Série D do Campeonato Brasileiro. O presidente do clube, Valdemar Neto, pediu para que a partida fosse cancelada e remarcada para uma data posterior, já que os jogadores não tinham condições de entrar em campo. A CBF, até as duas horas da tarde, não tinha dado a resposta ao pedido, mas uma hora depois confirmou a transferência para esta segunda-feira, dia 19, no mesmo horário. Ao ter alta e ainda durante atendimento, Bruno chegou a tirar força com funcionários do local, ele foi condenado pela morte da modelo dele, Samu, em 2010, a 20 anos e 9 meses de prisão. Porém, ele recebeu liberação para jogar, pois cumpre a pena em regime semi-aberto. Lutador brasileiro de Wrestling, ou Luta Livre, é morto após briga de trânsito. O lutador brasileiro de Wrestling, Tássio Felipe dos Anjos Lima, de 33 anos, morreu neste domingo, dia 18, após levar uma facada no coração no meio de uma briga de trânsito. tácio estava em um carro com os pais a caminho de um supermercado quando o veículo fechou um motoqueiro. O episódio gerou uma discussão. Durante a briga, o lutador deu um mata-leão no motoqueiro. Antes de o motorista sair ficar, aliás, inconsciente devido ao golpe, o pai de Tarso pediu para que o atleta soltasse o homem. Neste momento, o motociclista, motociclista pegou uma faca e atingiu o atleta no coração. A Confederação Brasileira de Wrestling, ou Luta Livre, emitiu um comunicado oficial lamentando a morte do atleta. A Confederação Brasileira de Wrestling lamenta o falecimento de Tarso Felipe dos Anjos Lima, medalhista nacional e um dos pioneiros do esporte no Estado nordestino. Neste momento de dor, a CBW presta suas condolências aos amigos, familiares e todos que tiveram a oportunidade de conhecer Tácio, dizia a nota. Entre algumas conquistas de Tácio está a medalha de prata na categoria até 80 kg do estilo greco-romano do brasileiro Sênior de 2014. O lutador foi um dos pioneiros da luta olímpica no estado da Paraíba. Em ritmo de treino, o Flamengo goleia Corinthians e pode terminar a rodada na liderança. Na verdade, não terminou não, porque o Inter venceu, tá? rubro-Negro vence, bateu o Timão por 5x1 na Arena Neo Química E tem a chance de ser o primeiro colocado pela primeira vez na competição. O que não aconteceu, tá, gente? O Flamengo voltou a vencer no Campeonato Brasileiro pela décima rodada da competição. O Rubro-Negro visitou o Corinthians na Arena Neo Química, Ou Itaquerão, como queira. E goleou a equipe paulista por 5x1 com o time caioca fazendo uma grande exibição. Os gols foram marcados por Everton Ribeiro, Vitinho, Natan, Bruno Henrique e Diego. O zagueiro Gil descontou para os donos da casa. Caso o Internacional e Atlético Mineiro tropecem, o que não aconteceu no caso do Inter, né? o time Carioca termina aí a jornada na liderança da competição nacional. O Inter não tropeçou, não, tá, gente? Então o Inter está com o mesmo número de pontos do Flamengo porém é, o Inter está na frente por causa do saldo de gols. Antes da partida começar, o árbitro Leandro Ruaden concedeu um minuto de silêncio em homenagem ao Dia do Médico. Assim que a bola rolou, deu para perceber que o jogo seria animado. Logo aos três minutos, o Corinthians levou o perigo. Otero recebeu de Camacho, deu uma finta espetacular para deixar Felipe Luiz e Gerson no chão e lançou Vital, Matheus Vital, né, que foi do Vasco, que chutou, mas a zaga a adversária voltou para escanteio. Logo depois, o Flamengo abriu o placar, mas foi invalidado após a análise do VAR. Vitinho recuperou a bola na lateral direita, armou o contra-ataque e encontrou a Everton Ribeiro, que recebeu na entrada área e tentou a finalização. A bola desviou na marcação e sobrou para Pedro na cara do goleiro Cássio, só para deslocar no cantinho e abrir o placar. O árbitro, porém, marcou saída de bola na lateral, no momento em que Vitinho desarmou o adversário. O Flamengo não se abalou e manteve a postura ofensiva. Vitinho, que fez um ótimo primeiro tempo, recebeu bom passo na entrada da área e abriu com peso, mas a bola escapou do atacante ficou com a defesa do O Rubro Negro tanto pressionou que conseguiu marcar. Felipe Luiz recebeu bom passo na esquerda de Bruno Henrique, ajeitou e cruzou na cabeça de Everton Ribeiro, que ganhou com facilidade de pitão no alto e, cabece e cabeceou no cantinho para abrir o placar. Depois, Gustavo Henrique machucou, levou pancada no testículo, pediu para ser substituído e deixou o campo sangrando no local. Antes do fim do primeiro tempo, o Flamengo teve a chance de ampliar o marcador. Everton recebeu na intermediária, ajeitou e rolou para Vitinho, que chegou batendo por cima do gol, levando perigo a Cássio. Mas ainda deu tempo para Bruno Henrique recebeu um cartão amarelo. Como o camisa 27 estava pendurada, ele está suspenso no próximo jogo do Flamengo no Brasileirão, que será contra o Inter de Porto Alegre no Beira Rio. No segundo tempo, o roteiro do jogo seguiu o mesmo. O Flamengo, dono do jogo, tendo a posse de bola não, e não deixando o Corinthians respirar, nos primeiros 15 minutos, o rubro negro fez mais dois gols, com Vitinho e Natan. Everton Ribeiro contou com a maestria de Otero, que deu bote seco, arrancou com espaço e rolou para Vitinho, que ajeitou e mandou no cantinho da entrada da área para marcar um belo gol. Quando o Timão ameaçou uma reação, o jovem zagueiro jogou um banho de água fria nos jogadores paulistas. Everton Ribeiro bateu o escanteio aberto na segunda trave e Natan com facilidade ganhou no alto de Fagner e Everaldo e cabeceou no cantinho do gol. Foi o primeiro do jovem zagueiro pelo, pelo elenco profissional. O Corinthians ameaçou uma reação, marcar um gol com o Gil. Após cruzamento, o após cruzamento, o Neneca saiu mal e o zagueiro subiu mais que os adversários. Diminuiu para o time paulista. Mas a comemoração, a comemoração durou pouco tempo. Em um ótimo contra-ataque, o rubro-negro chegou ao quarto. Isla recebeu na direita, cruzou rasteiro. Pedro tentou e a bola sobrou para Bruno Henrique, que só empurrou para dentro do gol. Antes do apito final, ainda teve mais um na goleada do Flamengo sobre o Corinthians. Em erro na saída de bola do Timão, o Meia Diego aproveitou e fechou o caixão para o rubro-negro. Agora, a equipe carioca vira-chave, volta a pensar em Libertadores. Na quarta, o adversário é o Júnior Barranquilla, pela última rodada da fase de grupos da competição sul-americana. Inofensivo, Vasco não resiste ao Inter e é derrotado no Beira Rio. Em Porto Alegre, Ricardo Sapinto acompanha o jogo da arquibancada. Novo técnico terá muito trabalho. Na arquibancada do Beira-Rio, Ricardo Sapinto teve uma pequena amostra do futebol que justifica o jejum de vitórias do Vasco, agora de oito jogos. Na vitória por 2 a 0 sobre é, para o Pau Inter de Porto Alegre, deste domingo, o novo comandante precisou, ou melhor, presenciou uma equipe com uma marcação frágil à frente da defesa, engessada no meio de campo e pouco incisiva no ataque. Com os gols de Nilson e Thiago Galhardo, o Colorado reassumiu a ponta no brasileiro com 34 pontos. Com 18, e o Cruz Maltino caiu para o 13 º lugar. Com a liderança em jogo, o Inter, desde os primeiros minutos, mostrou que encarava o duelo em casa como uma decisão. Com o meio de campo povoado, com Andrei, Marcos Júnior, Carlinhos e Benítez, o auxiliar Alexandre Grasselli, que comandou a equipe em Porto Alegre, tentou conter a esperada pressão. Com dificuldades na saída de bola, a estratégia começou a desmonar com o um gol de Edenilson aos 24 de primeira, com pouca chance de defesa para Fernando Miguel. Acostilado na defesa, em especial pelo lado direito, que teve volta de Picatu à lateral, não foi a única do jogo. E Henrique foi outro que teve dificuldades do outro lado. André e Marcos Júnior não encaixaram a marcação e, com isso, Patrick Marco e Marco Guilherme apoiavam com tudo. Aos 34, o Thiago Galhardo de Pento converteu a cobrança após a penalidade cometida por Leandro Castanho. Na arquibancada, Sapinto não estava nada satisfeito. Sentimento que foi compartilhado por todo o time. Na entrevista ao fim do primeiro tempo, André admitiu um mau momento, mas cobrou atitude. O alerta surtiu efeito no agitado, no agitado vestiário. Mais disposto, o Cosmaltino diminuiu os espaços no segundo tempo e esboçou uma reação na base da vontade. Passo livrado de jejum de sete jogos sem marcar. Cano contou com a maior aproximação de Benítez no segundo tempo e, mesmo bem marcado, finalizou três vezes, mas sem perigo. A lentidão uma transição tornou o Vasco previsível e o chute de Fadá é sem perigo, foi a única resposta da ao torcedor. Muito pouco, mas pouco não será o trabalho de Sapinto para devolver o poder de competitividade ao Vasco. Marcos Braz diz que já trabalha pela compra de Pedro, Thiago Maia e Pedro Rocha. Vice-presidente comentou que o Rubro Negro está se movimentando pela permanência dos atletas. Contratados pelo Flamengo no início do ano, os atacantes Pedro e Pedro Rocha e o Meia, Thiago Maia, chegaram com um empréstimo ao Rubro Negro. No entanto, a ideia do clube é de permanecer com os atletas. De acordo com o vice-presidente do Flamengo, Marcos Braz, afirmou que já trabalha nos bastidores para a compra indefinitiva dos jogadores. A gente já está se movimentando. O euro não ajuda a gente. Eu sempre, sou confi... Deve ser. Eu sempre sou confiante em contratar jogadores de seleção. E o Pedro é um. Tem que ter calma, tranquilidade. Não vai ser diferente com o Thiago Maia e Pedro Rocha. São jogadores que a gente entende que dentro do possível ajudaram muito até agora. O Flamengo está tranquilo e vai se esforçar muito para manter esse elenco, disse esse braço. Pedro pertence à Fiorentina. Tem contrato com o Flamengo até o final do ano e custará 78,5 milhões de reais. Caso o Bruno negro o compre. Já Pedro Rocha chegou por empréstimo junto ao Spartak de Moscou. Mas o Clube Carioca quer antes a extensão do vínculo até fevereiro. É emprestado pelo Lia, Thiago Maia fica no Flamengo até junho de 2021. E o Flamengo pode pagar até 41 milhões de reais por 50% do jogador. Botafogo, som da ex-atacante do Atlético Mineiro, mas o clube japonês não libera. O Alvinegro demonstrou interesse no atleta de 30 anos que quer voltar ao Brasil. O Botafogo busca reforço para a sequência do Campeonato Brasileiro e, segundo informações do GE. Globo, que é o site do Globo Esporte, está interessado no atacante Luan, ex-Atlético Mineiro. Ainda de acordo com o portal, o jogador quer voltar ao Brasil, mas o V. Valen, Nagasaki, clube em que o, ator, o jogador atua no Japão, não quer liberá-lo. Aos 30 anos, Luan custou 1 milhão e meio de dólares, cerca de 8 milhões e meio de reais, aos cofres do clube japonês. Túlio Lustosa, que foi contratado recentemente para o Departamento de Futebol, é quem comanda a negociação. Pelo Atlético Mineiro, Luan jogou 305 partidas e marcou 49 gols. Também somou passagem pelo o Atlético Sorocaba e Ponte Preta. <laughs> Neymar, Vaza, o telefone de Charles, só em live. Vai ter que trocar o número Atacante PSG fez uma brincadeira Com o companheiro Celso Amaral Neymar aprontou uma peça daquela E sem querer com o amigo Richardson Durante uma live com o jogador do Everton O craque do PSG Deixou vazar o contato telefônico do Pombo E caiu na risada Aí acho que vazei seu número sem querer Hein, mano? Juro, foi sem querer Estamos online, dá um tchau Então, olha que vai aparecer o teu número aí Vai ter que trocar de número, o Combo. Vou perguntar para a galera: vocês vão te mandar mensagem aqui? <laughs> Complementou. Neymar brincou que, só, que ligou só para que ele tivesse trocado trocar de número. Richard só respondeu pedindo para que os seguidores do Ney não mandassem mensagem para ele. Aí galera: quem me chamar aqui vai levar um bloco, hein? Me chama, não, afirmou. Muito bem. Casa Grande e Caio Ribeiro se manifestaram sobre Caso Robinho e acirram discussão na Globo. Declaração de Caio não teria agradado alguns profissionais que cobraram posicionamento da chefia da emissora. O Caso Robinho segue como motivo de grande polêmica. Na TV Globo, o assunto reacendeu uma discussão entre Walter, Casa Grande e Caio Ribeiro, com pensamentos diferentes, ambos comentaram o um assunto e a emissora acabou dividida. De acordo com o All Sport, alguns profissionais não gostaram do que Caio falou e cobraram o posicionamento dos superiores. A gente tem que tomar cuidado até ler todas as informações e até a justiça, que tem tudo isso, decretar que ele é culpado ou inocente. Se ele for culpado, não é porque ele é um ídolo ou jogou muito. Tem que ser punido como qualquer pessoa, porque estupro é uma coisa muito grave, sou pai de uma menina e não imagino o que eu faria se alguém encostasse um dedo na minha filha. Mas acho que todo mundo merece benefício da dúvida. A gente não tem todas as informações, então vamos esperar. Quem tem que julgar é a justiça. Isso é a primeira coisa, e a minha forma de analisar os fatos, disse Caio Altanari. Ah, que é o programa do Sport TV. As reclamações vieram principalmente de mulheres que se sentiam ofendidas pela relativização feita por Caio Ribeiro. Outras pessoas afirmaram que a Sá, as jogador, prejudicam a cobertura da emissora em casos delicados. Já Casa Grande, em aspas, no GE São Paulo, que é o Globo Esporte de São Paulo, mostrou indignado com o caso e deu declaração que teve resposta positiva dentro da emissora. Eu estou assustado com a sociedade brasileira. Não é o apodejamento do Robinho. É o apodejamento da moral da sociedade brasileira. Não podem se inverter os valores. O Robinho está condenado a nove anos de prisão por violência sexual na Itália. É, recorreu, mas neste momento é condenado. Eu fico assustado com o que acontece no Brasil, disse Casa Grande. Os chefes da Globo defendem a pluralidade de opiniões. Mesmo que o comentário de Caio Ribeiro não tenha agradado, ambos estarão juntos no próximo Bem Amigos, na segunda-feira, no Sport TV. Revolução: Ex-Flamengo Marx Lenin é anunciado por clube russo. Meia atacante de 20 anos é o novo reforço do Akron Toliati, da segunda Divisão. Com o nome de dois revolucionários comunistas russos, históricos na Rússia. Marx Lenin, de 20 anos, é o novo reforço do Akron Toliate da segunda Divisão do País. Revelado nas categorias de base do Flamengo, o meio atacante assinou o contrato de 3 anos e vestirá a camisa 15. Antes de alcançar o estrelato no mundo da bola, a revelação do Bruneira já é assunto nas redes sociais, graças ao nome. A política garante que o nome herdado do filósofo e sociólogo Karl Marx é fruto de uma homenagem ao pai, seu Marques, Já Vladimir Lenin revolucionário comunista político e chefe de governo da Rússia soviética entre 1917 a 1924 e da União Soviética de 1922 até 1924 de fato inspirou a escolha da mãe. O clube russo entrou na brincadeira que viralizou nas redes sociais do Brasil em especial durante a disputa da, da Copa São Paulo de Futebol Júnior de 2019 e fez um irreverente anúncio nas redes sociais. <laughs> O terceiro recém-chegado recém estrangeiro, os Red Blacks, Marcos Lenin dos Santos Gonçalves, 11 de abril de 2020, de 2000, aliás, 11 de abril de 2000, assinou seu nasceu em 11 de abril de 2000, assinou seu primeiro contrato profissional em 2017 com o Clube do Rio de Janeiro, sua cidade, mais popular no Brasil, Flamengo. Durante três temporadas o revolucionário de 20 anos. Jogou no time juvenil dos Urubus. Anteriormente, o meio atacante se envolvia em partidas pela Seleção Brasileira Sub-15, diz a postagem. Em busca de reforços, Vasco avalia jovem atacante angolano. Dito está no mercado e busca... Mais reforços para aumentar o leque de opções de Ricardo Sapinto Ciente de que a chegada do técnico Ricardo Sapinto em São Januário não resolverá todos os problemas do Vasco A diretoria segue no mercado A procura de reforços do clube, como revelou o GE, encaminhou a contratação do angolano Toco Felipe, de 21 anos O atacante que joga aberto pela ponta estava no Louletano de Portugal Na sexta-feira esteve na colina para realizar exames médicos e testes físicos com contrato válido até outubro de 2021, ele será avaliado pela comissão técnica de Sapinto, numa espécie de intercâmbio. Se aprovado, ele será utilizado na sequência do Campeonato Brasileiro e da Copa Sul-Americana. Na atual de Luanda, Toco defendia o Loletano, clube da terceira divisão de Portugal. Em busca de reforços, mais bagagem, o Vasco segue em negociação com o apoiador Patrick do Grêmio e mantém as conversas com o equatoriano Valencia, sem clube. E tenta convencer o Los, o Los Angeles Futebol Clube a liderar por empréstimo o meio atacante Blessing. Esta semana, o clube anunciou a contratação do atacante, ou melhor, do volante Leonardo Hill, ex-al-Tihad da Arábia Saudita. Lívia Andrade revela que levava choque de verdade no jogo dos pontinhos. Fiquei, fiquei até com marca de queimadura, contou a apresentadora. Após não ter seu contrato renovado com a SBT, Lívia Andrade revelou que levava choque de verdade ao participar do jogo dos pontinhos por Rima Silvio Santos em entrevista ao Otalab no UOL na última quinta-feira. Tomei muito choque na bunda e fiquei até com marca de queimadura. Não era qualquer choquinho, não, viu? A almofada ia queimando, o pano, onde dava o choque. Os fios ficavam às vezes para fora, onde tinham os ferrinhos. Eu ia às vezes de saia, o vestido, e pegava na pele. Era que nem marca em boi. Não era mole, não, contou a apresentadora. Durante o bate-papo, ela ainda confessou que suava de nervoso antes de participar da brincadeira. Sentava na cadeira e já escorria aquela gota de tensão. Você não sabia o momento que ia tomar o choque. Já ficava na cadeia naquele grau, mas é divertido, ponderou. Gustavo Lima e você, oh, digo. Gustavo Lima faz live e fãs pedem para cantor voltar com André Sassuíta. Tá abatido. Internautas ainda ainda especulam o motivo dele usar óculos escuros Gustavo Lima faz sua primeira live neste sábado, após anunciar sua separação de Andressa Suíta. Mas o que está chamando a atenção na transmissão ao vivo é a quantidade de fãs pedindo para ele reatar com o modelo. Mensagens como volta para sua família e volta para Andressa são bem comuns. Já outros fãs repararam que ele está de óculos escuros e especulam o motivo. Está de óculos, deve estar muito mal, chorou muito, está triste, a gente entende, disse um. Está abatido, comentou outro. É nítida a tristeza dele, acredita outro espectador da live. Ha, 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 Lee de Lisboa é acusada de assédio após apertar órgãos genitais de Lucas Selfie. Internautas pedem a expulsão dela do reality. Lid Lisboa bebeu além da conta na festa da última sexta-feira em A Fazenda 12 e causou a maior polêmica nas redes sociais após tentar beijar a força Lucas é Selfie e, com a recusa dele, apertar o órgão genital da tor. Me dá um beijo na boca! Ai, como você é incompetente, disse ela na ocasião. No internautas. Oh, Nito! No Twitter, os internautas acusaram a pior de assédio, até pedindo sua expulsão. Eu acho que ela devia ser expulsa, apesar de que ela estava bêbada. Pois se o Lucas fizesse isso com ela, ele ia ser logo expulso, opinou um usuário da rede social. Cadê a movimentação na internet para falar do assédio que a lige fez apertando o saco do Lucas? Mulher também pratica assédio, escreveu outro. A Lid pegou nas partes íntimas do Lucas, sem o, do Lucas sem o consentimento dele. A regra é clara: isso é assédio, publicou outro internauta. Ainda em A Fazenda, a Fazenda 12. Bebida acaba e leva junto o humor de Peões em festa. Acabou a cerveja, acabou a festa, diz Nesta segunda, os Peões da Fazenda ganharam uma festa na piscina para comemorar o Feriadão. Mas, com um pouco mais de uma hora de Pool Party, alguns participantes estavam reclamando da falta de bebidas com a produção. Por isso, o Play Plus, serviço de streaming de vídeos sob demanda criado e desenvolvido pelo grupo record foi cortado e em seguida já que falou pais falar com a produção, vão chamar a nossa atenção. A acabou a cerveja acabou a festa diz a Bial. a gente promete que briga hoje à noite. completou já os participantes pediam só mais um baldinho e por favor mandem mais bebidas. O descontentamento foi tanto que sobrou até para a música. parece música do balão mágico disse Juliano a ah, balão Mágico é melhor completou. Lidia. Você se lembra dela? Rosiane Pinheiro bomba nas redes sociais com foto de bumbum gigante. Beldade foi dançarina do grupo Gangue do Samba. Rosiane Pinheiro, ex-dançarina do grupo Gangue do Samba, deu o que falar nas redes sociais recentemente ao postar uma foto em que aparece com o maior bem cavado mostrando bumbum. Rosiane ficou conhecida depois de tentar uma vaga como morena do el -chan. Ela acabou ficando com o segundo lugar no concurso. Pois quem ganhou foi a Sheila Carvalho, a Mineirinha. E, depois, e, a, e a Rosiane Pinheiro é carioca, mas foi criada na Bahia. É. E depois entrou para o grupo, para o grupo Gangue do Samba. Ficou conhecida como Raimundo em 1997 por conta da música de mesmo nome. É aquela, é aquela música. Essa menina está de brincadeira. Vai acabar alguém passando a mão a cintura é bunda... a cintura é bunda... Ame a si próprio, seja você mesmo. A vida não é conto de fadas que só faz sentido depois encontrar a sua outra metade para se sentir completo e realizado ou ser feliz. Você já é completo, você já nasceu assim. Tenha amor próprio e seja feliz consigo mesmo e então um dia quando menos esperar encontrará alguém que te acrescente e venha para somar a sua vida e não precisará encontrar uma metade para te completar mas sim transbordar e verás o seu mundo é, girar é, como uma roda gigante filosofou a lança indo na, na legenda da foto no entanto o pessoal reparou mesmo foi no bumbum gigante de Rosiane que monumento, comentou uma pessoa. Mulherão, disse outro admirador. Na coluna de Fábio Oliveira de O Dia, exclusivo: Jorge Aragão é internado com Covid-19 em hospital no Rio. Cantor está na unidade de terapia intensiva. O cantor e compositor Jorge Aragão está internado desde terça-feira, dia 13, no Hospital Unimed Rio, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. A coluna tem informações de que o artista apresentou sintomas da Covid-19 e os médicos acharam melhor interná-lo. Procurada, a assessoria da unidade hospitalar confirmou a internação. O paciente Jorge Aragão da Cruz foi admitido em nosso hospital em 13 de outubro com quadro de pneumonia viral Covid-19. Desde então, encontra-se em unidade de terapia intensiva sob monitorização contínua e cuidados específicos para a condição clínica, apresentando boa resposta ao tratamento. Ainda não há previsão de alta da UTI. O boletim médico é assinado por Paulo Henrique Ribeiro bloas diretor médico do hospital Unimédio Rio. Em agosto do ano passado, Aragão também ficou internado alguns dias no mesmo hospital, onde passou por uma angioplastia para desobstruir as artérias do coração. Ainda não é com o nome da Fábio Oliveira, Bruna Marquesini revela que já teve Covid-19. A atriz conta que não sentiu nenhum sintoma e sempre repetiu os testes. Convidado do programa Sterblich Não Tem um Talk Show, um talk show, comandado pelo autor Eduardo Sterblich no Play, Bruna Marquezine revelou que já contraiu o um novo coronavírus, mas não apresentou sintomas. Foi bem estranho, na verdade. Quando descobri, pensei que estava no começo, mas o médico me disse que eu estava no final. Não senti nada, disse. A atriz cont ainda contou que fazia o teste com frequência e não sabe como pegou a doença. Nos últimos meses eu fiz muito trabalho, então toda semana eu fazia teste. Não saía de casa, estava tudo certinho. Não faço, não faço ideia de como peguei. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Anitta faz o um ensaio sensual. Cantora aparece com os cabelos na cor rosa. Anitta compartilhou fotos de um novo ensaio sensual em suas redes sociais no início da noite deste domingo, dia 18. As fotos são feitas em sua casa e a cantora surpreendeu mais uma vez ao aparecer com os cabelos na cor rosa. All pink. Na tradução livre, todo rosa. Até três dias atrás, a poderosa estava loura. Se essa colunista passar tantas tintas em tons diferentes em curto espaço de tempo, fica careca, com certeza. Danielle Vintes sofre lesão no tornozelo e é afastada da dança dos famosos. Ela pode voltar no rock ou na repescagem, avisou Fausto Silva. Danielle Vintes é afastada da dança dos famosos do Domingão Faustão, após torcer o tornozelo durante os ensaios do terceiro ritmo da competição, o funk, a atriz fez uma ressonância magnética e consulta com ortopedista para se recuperar, mas precisou deixar a disputa temporariamente. Hoje não teremos Dani Vinips. Teve um problema durante o treinamento, o ensaio, torceu o tornozelo e é uma das mais preparadas. A Dani leva muito a sério. Vai ser avaliada durante a semana. Dependendo do caso, ela pode voltar no rock ou na repescagem, explicou o apresentador Fausto Silva. Dani e Fernanda Schellenberg dançariam a música Chama-Ela de Lecha e Pedro Sampaio. Paris Hilton publica um coração na foto de Rafa Kalimann e internautas ficam em polvorosa. A influenciadora digital esbanjou sensualidade nos cliques. Rafa Kalimann está com tudo. A influenciadora digital publicou cliques bem sexys, com um drink na mão no Instagram, na noite de sábado e foi notada por Paris Hilton. A socialite norte-americana postou apenas um coração para a ex-BB nos comentários, mas foi o suficiente para os fãs da ex ficarem em polvorosa. Rafaela surta de vez agora, zerou a vida. E eu já marcava um rolê e falava para ela levar a Kim Kardashian para zerar a vida. Aleluia, arrepiei, foram alguns dos comentários dos internautas. Maguila está há dois anos em um asilo e sem receber visita da esposa e filhos. Astro do boxe, ex-pugilista Maguile, está internado em um asilo e não recebe visita da esposa e dos filhos há dois anos. O Brasil possui muitos atletas notáveis e talentosos, e isso não é preciso nem discutir. Basta olhar para as principais competições do mundo afora, como as Olimpíadas ou as Copas do Mundo. No boxe tivemos muitos nomes como o ex-pugilista Maguila, que brilhou dentro dos rings e trouxe felicidade com lutas históricas, como as vitórias contra James Smith ou James Caboço, Smith, né? e, Alfred, e, Alfred, e Alfredo Evangelista. Mas muita coisa mudou desde então. Maguila se aposentou no início dos anos 2000 e desde 2012 trata um quadro de demência pugilística. E de acordo com uma história que está circulando nas redes sociais, parece que o ex-astro do boxe, Teria sido abandonado pela família. Segundo a publicação, Maguila estaria internado em um asilo. Ainda de acordo com o texto, ele estaria há dois anos sem receber visitas da esposa e dos filhos. Dois anos no asilo, sem a visita da esposa e dos filhos. Maguila, diz uma das mensagens. Agora vem cá. Será que Maguila está há dois anos em um asilo e sem receber visita da esposa e filhos? A informação teve um grande apelo popular e fez grande sucesso nas redes sociais, como no Facebook, Instagram e Twitter. As publicações já contam com milhares de compartilhamentos. Apesar disso, a história não passa de balela. Basta dar uma olhada rápida na publicação para perceber que ela apresenta as principais características de fake news, como o caráter vago, alarmista, alguns erros português e a falta de fontes confiáveis. Infelizmente, essa história de Kimagila teria ser abandonada em um asilo é antiga. Inclusive, ela foi desmentida pela equipe do boas.org em 2019. Maguila tem enfrentado internações em clínicas de saúde desde 2010. Naquele ano, ele foi diagnosticado com mal de Alzheimer, mas o quadro não evoluiu bem. Após mais exames e consultas com especialistas, ele recebeu o diagnóstico de encefalopatia traumática crônica (ETC) ou demência pugilística em 2012. A doença é bastante comum entre praticantes de boxe ou esportes que causam impactos grandes na cabeça, como o futebol americano. Ela causa a destruição dos neurônios por golpes repetitivos na cabeça e, dentre os sintomas, estão o declínio cognitivo, que altera o comportamento da pessoa afetada, e problemas de memória. Em 2018, um familiar de outro paciente da clínica onde Maguilho está internado gravou um vídeo do ex-pugilista pedindo para sair do local. Na época, o ex astro do boxe estava passando por problemas com a medicação e foi influenciado a gravar o vídeo. Vale lembrar que Maguila não é paciente da clínica, mas sim um morador monitorado e pode sair do local quando quiser. Pois bem, após uma simples busca na internet, descobrimos que Maguila não só está bem, muito obrigado, como tem contato frequente com os familiares. Em abril de 2020, a esposa do ex gravou um vídeo de Maguila em apoio ao ex-participante do Big Brother Brasil. BB-20, Babu. Na época, o ex-lutador contou que não perdia um episódio da atração, mas também não, Maguila, e que sua torcida era toda de Babu, velho conhecido do ex-pugilista, que inclusive ia interpretá-lo no cinema. Na mesma época, outra reportagem sobre Maguila mostrou que a família do ex-pugilista foi proibida de frequentar a clínica onde ele saia internado por conta da panda Emy, da Covid-19. Antes disso, Dona Irani, esposa de Maguila, contou que ela e um dos filhos do Astro do Boxe visitavam o um ex-pugilista com frequência. O próprio dono da clínica reiterou a informação, afirmando que revela as celebrações de datas comemorativas com Dona Irani e a família de Maguila. Em resumo. A história que diz que Maguila não recebe visitas da esposa e dos filhos há mais de dois anos é falsa. A história na realidade é antiga e surgiu após um vídeo publicado em 2018 onde Maguila afirma que gostaria de deixar a clínica e que teria sido abandonada. O caso foi para a justiça e o ex astro do boxe ficou muito triste com todo o ocorrido. Em 2020 é possível ver que Maguila está bem e tem visto, a, e tem visto a família com frequência, antes da pandemia, é claro, ou seja. A história não passa de balela. Não compartilhe. Será que mensagem toque para ler o novo aviso de privacidade? Brasil é um golpe criado por hackers no WhatsApp. <laughs> hackers criaram uma mensagem no WhatsApp chamada Toque para ler o novo aviso de privacidade Brasil. Não clique nela porque o seu WhatsApp vai ser clonado. Quem acompanha o Voice.org sabe que o que não falta no WhatsApp são tentativas de golpes. Nesta semana mesmo, falamos sobre. Ou meses das... um atrás, sei lá. Falamos sobre uma tentativa de sequestro de conta do aplicativo por meio de engenharia social. Só que as pessoas que nos acompanham também sabem que falsos alertas e sobre golpes também são comuns no aplicativo. A mais nova história se encaixa na segunda categoria. Depois que algumas contas no WhatsApp receberam uma notificação com a mensagem Toque para ler o novo aviso de privacidade do Brasil, áudios começaram a circular no aplicativo com alertas para as pessoas não clicarem no ícone. De acordo com os relatos, a mensagem teria sido enviada por hackers e clonaria sua conta no aplicativo. Escute os áudios e leia a transcrição. Só que os áudios é, estão no, no site boas.org a respeito da, do tema mensagem toque para ler o novo aviso privacidade do Brasil Vou transcrever Ah rapaziada, mandando um o para vocês aí, ó, para vocês ficarem ligados aí, ó. Vocês que não tem conhecimento em tecnologia, acabei de receber agora o meu zap aí, ó. Esse iconezinho esse íconezinho aí, ó, dizendo toque para o novo aviso privacidade do Brasil se você no telefone de vocês não clique, não clique nisso para ler, tá. Se você clicar essa pastinha aí, vai colar todos os seus dados do aplicativo, vai colar o seu telefone todinho. Entendeu? Como não cliquei, já sei que se trata. Então, apenas fiz ó, para vocês verem aí sobre mesmo. Para vocês saberem que, que que vocês devem fazer, Desligue o telefone, deixe pelo menos dois minutos. Ele desligado, ou for de serviço de dados, de dados, tá, e depois reinicie ele automaticamente. Se não sair essa pastinha que eles fazem, o, que, fa o que, que fazem? Cancela o WhatsApp de vocês normalmente. Depois vocês vão lá baixa o aplicativo novamente, entendeu? Por quê? Se tiver alguma autorização no aplicativo, quando você, quando você baixar ele novamente, ele já vai vir automaticamente atualizado. Então não baixe, não abra essa pastinha, tá? Porque o WhatsApp não envia mensagem. Para nenhum dos seus clientes pedindo comunicação de atualização sem medo, sem modo de segurança, sem módulo de segurança, tá? Inclusive, tá até ali, ó. Tem um cadeazinho no desenho lá, né? Isso é para enganar o Otário, Falou: Cuidado, não cai na armadilha de vagabundo, não. Que o Brasil é a escola de malandro. Você não tá vendo essa mensagem aí, dizendo assim: Toque, é, para ler. Se você tocar essa mensagem aí, os caras, os, ha os, os hackers, os hackers vão clonar todos os seus contatos seu WhatsApp. E aí você vai ficar com um problema, que essa moça que me avisou hoje, ela é uma missionária lá de Seropédica, no Rio. Ela me disse que fizeram, que fizeram isso no celular do pastor, de um pastor lá, pastor Cristiano, e foi e, um, e no celular dela. Então, eu agradeço porque ela tá ela mandou avisar para a gente como foi feito, né? Aí a, a Dali disse que aconteceu no celular dela. Só que ela não clicou na mensagem, ela deletou. Ela disse que a gente o deleta, reiniciou o celular. Porque, se eles clonarem, a gente vai ter que jogar o chip fora, certo? E tentar avisar os contatos celular. Eles estão fazendo isso aí, os hackers, os, os bandidos. Se você clicar nessa mensagem aí, que ela bota que ela, lá em cima, que tem um cadeadinho dizendo assim: Toque para ler o um novo aviso pela a cidade do Brasil. Se você tocar aí, você está perdida. Eles como tudo seu. Então, tem que estar tá atento qualquer mensagem que chega diferente. A gente não abrindo ou não a gente abrindo ou não agora se é a verdade que mensagem toque para ler o um novo aviso de privacidade do brasil é um golpe criado por hackers no whatsapp muita gente ficou preocupado com a mensagem em questão e saiu compartilhando os áudios por aí se você foi uma dessas pessoas fique tranquilo a informação que aponta que o tal ícone foi criado por hackers é falsa as próprias características dos áudios já nos deixam muito preocupados eles são vagos alarmistas tem os portugueses e não cita nenhuma fonte confiável. Antes que você pergunte, a missionária seropédica não é uma fonte confiável em se tratando do assunto. Além disso, alertos por meio de áudio sobre o WhatsApp, para fazer isso, para fazer aquilo, são comuns na internet. Já desmentimos, só para queirar alguns exemplos, aos absurdos que apontam que todas as correntes do WhatsApp são enviadas por hackers, que o WhatsApp vai doar dinheiro com compartilhamento de fósseis, de crianças doentes, que um delegado da PF, Polícia Federal, né, alertou para o vídeo do nosso papa e que o WhatsApp vai ser bloqueado na próxima atualização. Os vídeos estão disponíveis neste site, né, no site boas.org, cuja, cuja matéria é mensagem. Toque para ler o novo aviso de privacidade do Brasil. Assim como nos outros casos citados, a história que fala sobre hacker mandando aviso de privacidade não procede, não tem nenhuma lógica. Ao entrarmos no, no próprio site oficial do aplicativo, tivemos acesso ao um novo aviso de privacidade. Ao buscar por notícias sobre o assunto, achamos detalhes sobre a mensagem enviada aos usuários. De acordo com essa matéria do Tecnoblog, a notificação foi enviada para que o WhatsApp se enquadre na Lei Geral de Proteção de Dados, LGPD. Lei criada para regulamentar o uso de dados de internautas no Brasil. Ou seja, a mensagem foi enviada para que os usuários sejam avisados de que as regras para o uso de dados no aplicativo mudaram. Essa matéria do Jornal do Comércio aponta que a mensagem teve como objetivo explicar como as pessoas podem exercer direitos em relação a dados utilizados pelo aplicativo. O internauta, por exemplo, pode restringir o acesso a dados pessoais em algumas circunstâncias. É importante citar que essa atualização no aviso de privacidade não é exclusividade do WhatsApp. Há alguns dias o Facebook também notificou alguns usuários sobre a mudança nas regras de uso de dados pessoais. Em breve, outros sites também devem mostrar essa notificação. E assim como no caso de hoje, não vai ter nada a ver com hackers. Resumindo, a história que aponta que a mensagem TOC para ler o um novo aviso de privacidade do Brasil que está aparecendo no WhatsApp foi enviada por hackers e faz parte de um golpe é falsa. O aviso foi de fato enviado pelos próprios administradores do aplicativo. Neste caso, trata-se de um falso alerta de segurança que circula no aplicativo. <laughs> Noctúria quer fazer xixi à noite tem como principal causa problemas do coração. Noctúria, mixão noturna frequente é causada prioritariamente por problemas do coração, por isso não beber águas previne infarto. Não é difícil encontrar pessoas com problemas relacionados ao sono e não é segundo a Associação Brasileira do Sono, 75% dos brasileiros se queixam de problemas com o sono. Estudos também apontam que até 80% das pessoas que reclamam de um distúrbio no sono Reportam ter sintomas da noctúria. Mixão noturna é frequente. Um alerta que circula pelas redes sociais deixou as pessoas que sofrem de noctúria preocupadas. Isso porque, de acordo com a publicação, a noctúria tem como principal causa problemas do coração. O alerta recomenda ainda o consumo de água morna antes de dormir. Por, é, poder evitar infarto e AVC. triste da mensagem. Agem em afro, lendo e aprendendo. Noctuia, à noite e problemas cardíacos estão relacionados. Vale a pena dedicar dois minutos para ler as informações abaixo. Um médico americano nos disse que a noctuia, o problema cardíaco e o infarto cerebral estão relacionados. O sintoma mais comum em pessoas de meia idade e idosos é a noctuia, acordar à noite para urinar. Por causa da urina noturna, os idosos têm medo de beber água antes de dormir. Eles não sabem que não beber água antes de ir para a cama, levantar no meio da noite para fazer xixi sem beber água, é uma causa importante de infarto cerebral matinal em pessoas de meia idade e idosos. Na verdade, a noctúria não é um problema de disfunção da bexiga. A noctúria é causada pelo envelhecimento da função cardíaca em idosos e pela incapacidade do átrio direito do coração de estrugar o sangue da parte inferior do corpo. Durante o dia, estamos todos em pé, o sangue escorrerá. Se o coração não estiver bem, o volume de sangue do coração é insuficiente. A pressão na parte inferior do corpo aumentará, de modo que pessoas de meia idade e idosos terão edema na parte inferior do corpo durante o dia. Quando eles se deitam à noite, a pressão na parte inferior do corpo é aliviada e muita água se acumula nos tecidos. A água retorna para o sangue. Se houver muita água, os rins trabalharão muito para separar a água e drená-la para a bexiga, causando noctúria. Portanto, geralmente leva cerca de três ou quatro horas depois de deitar para dormir, para se levantar e ir ao banheiro pela primeira vez. Depois disso, a água no sangue continua aumentando. E Então, depois de mais de 3 horas, eles terão de ir ao banheiro novamente. porque essa é uma causa importante de infarto cerebral e infarto do miocárdio? Porque depois de duas ou três iluminações, a quantidade de água no sangue diminui muito. O corpo também continua a perder água pela respiração. Agora, vamos falar a verdade. Se aqui no Quer fazer xixi à noite, tem como principal causa problemas do coração? A mensagem deixou muita gente preocupada. A gente sabe, saúde é coisa séria, mas não precisa sair correndo para o cardiologista, porque a é história não é bem assim. De cara, o texto já levanta suspeitas. O motivo está na própria publicação, que é a vaga, alarmista e não cita fontes confiáveis, sem contar com o estoque de boatos sobre doenças e receitas milagrosas, como no caso do consumo de água e de estômago vazio, água quente e morna, que já foram admitidas no boatos.org. Curiosamente, o alerta cita o boato do consumo de água morna. Segundo a publicação, o consumo de da água morna antes de dormir pode evitar o infarto e AVC. Como foi explicado aqui no boas.org, doenças cardiovasculares exigem tratamentos mais longos e complexos, inclusive, em alguns casos, até intervenções cirúrgicas. Se você ainda não sabe o que é noctúria, saiba que é um transtorno definido pela necessidade de urinar durante o sono. Pois bem, existe a possibilidade de nocturia estar relacionada a problemas do coração, mas isso não é uma regra. Normalmente, o sintoma ocorre quando as pessoas já sabem que possuem algum distúrbio. A verdade é tanta que é apenas um dos sintomas, conforme aponta esta matéria do UOL. Segundo a matéria, fazer xixi mais do que normal durante a noite pode indicar a presença de problemas cardíacos. Mas não é só isso. A nocturia também pode ser causada por inúmeras outras coisas que não estão ligadas aos problemas no coração, que vão de problemas temporais, como o consumo de água em excesso, ou até doenças hormonais e diabetes, por exemplo. De acordo com esta matéria do ABC da Saúde, a noctúria pode ocorrer por vários motivos. Entre eles estão diabetes, insuficiência cardíaca, uso de diuréticos, edema e insuficiência renal. Ou seja, apesar da noctúria também ser causada por problemas cardiovasculares, não necessariamente quem possui problemas do coração tem a noctúria ou quem tem o um distúrbio tem problemas do coração. Por fim... Como já explicamos anteriormente, além de não existir comprovação científica sobre o consumo de água morna, não encontramos nenhuma informação sobre o consumo da água morna e nem que não beber água causa infarto. Resumo: a noctúria fazer xixi à noite, não tem como principal causa problema do coração. A história não passa de muito alarmismo e falta de informação. <music> De 5 anos tenta desarmar bandidos durante invasão em casa. O menino de apenas 5 anos tentou deter bandidos armados que invadiram a casa dele. O caso ocorreu no último dia 30 na cidade de South Bend, em Indiana, nos Estados Unidos. Um vídeo divulgado pela polícia da cidade mostra o pequeno David Johnson tentando enfrentar um dos criminosos após a mãe dele, Tamika Wright ser ameaçada. No ato de desespero, David joga brinquedos no bandido e se pendura no braço dele. Tentando desarmá-lo. Felizmente, o atirador ignora o menino e não o ataca. Vai vendo. Em entrevista à emissora WSBT, Temika chamou David de seu herói. Já David disse que esperava apenas ou que estava apenas tentando proteger sua mãe. Os quatro assaltantes deixaram a residência sem levar nada e ninguém ficou ferido. A polícia agora pede informações que possam ajudar a encontrar os criminosos. Nenhum garotinho, nem ninguém deveria ter que passar por algo assim. Por isso temos que tirar das ruas os responsáveis por esse crime, disse a chefa da polícia de South Bend, Kristin Carston. em campanhas. Diz o vereador aos eleitores. Se eu for reeleito! Meus adversários não vão passar mel na minha boca, diz os eleitores. Passa sim, Zequinha. Responde o vereador. espaço é bosque. Para não ser outra coisa, né? E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de 19 de outubro de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de terça, 20 de outubro de 2020, se Deus quiser, os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah papai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza ó, somos filhos do grande criador. Fui.